Isso aí, moçada, simbora pra caçar. Um dia diferente, né? Estamos saindo bem mais tarde, apesar de estar meio nublado o tempo, mas eu tô bem atrasado. Vou explicar aí o porquê. Ó, o canil, ainda não dei conta, né, de terminar tudo. Muito serviço, pouco dinheiro, mas já fizemos algumas coisas. Tô fazendo a estrutura ali onde eu vou criar passarinho, vou pôr galinha, vou botar um cavalinho aqui pro meu pititim. Gramar. Se tiver tudo pronto, eu chamo vocês para mostrar. Mostrar quem que nós vamos levar hoje, ó. Vou levar a garantia. Comigo é a primeira vez que essa cachorra vai caçar. Cachorro que veio lá do chão. Vamos levar o Lampião, a Honda e a Guerreira. Das Dogal, vou levar só a Tigresa, porque a Chitara. Se eu mereço essa cachorra dessa. A Chitara tá machucada. Vou levar o gringo e a Sol. Olha o tanto que ele estraga a minha baia. Todo tanto que arruma, ele estraga. A bandida também, né? Que eu mostrei. Também vai. horas da manhã, agora que nós carregou a caminhonete está saindo do canil, o que que vocês acham? Por que que nós está saindo para caçar tão tarde? Aí, moçada, por que que nós estamos atrasados com o videozinho de hoje? Ó, que a gente veio votar, garantir, né? Deus quiser, nosso Brasil vai ser melhor a partir do ano que vem. Aí, ó, saindo, trouxe a cachorrada toda para votar, ó, que trembão. Vim com um time de peso para ajudar, eleger o nosso capitão. E vocês aí, moçada, em quem que vocês votou? Isso aí, moçada, eu já votei. Ó, quem que veio comigo pra votar? Os cachorros tudo. Adivinha se nós tá mal intencionado ou não tá? Aproveitar. Bolsonaro vai ganhar, nós já vai começar a comemorar. E vocês aí, já votou? Como é que tá o dia de vocês? Bora, corre lá. Vamos eleger o capitão. Vamos eleger o Bolsonaro pra ver se as coisas melhoram. Cafézinho da manhã reforçado, ó, do bruto. Comi um hamburgão aqui pra dar conta do dia inteiro caçando agora. Estamos chegando em Tupaciguara, mas tá tarde com força. Já é quase 10 horas da manhã. Os companheiros devem estar tudo pro mato. Se brincar até porco morto já tem. Olha os nossos companheiros lá, ó. Vou mostrar a galera, Ursão, Corel, Neto. Os companheiros é 10 demais, ó. Então ficaram esperando nós até agora, não soltaram o cachorro. Companheiro bom é outra coisa. Isso aí, moçada, chegamos aqui, já elejamos Bolsonaro, agora nós vamos caçar. Vou mostrar os companheiros tudo ali. Essa dona bruta que nós vamos dar aqui em Tupaciguara, certeza que nós vamos divertir muito. A câmera frontal do meu celular, depois de muitos anos, resolveu voltar a funcionar. Não sei se está prestando, se a qualidade da imagem está boa ou não. Primeiro vídeo que eu estou fazendo com ela. Acompanha, acompanha a caçada aí, que nós vamos divertir. Meu cunhado Felipe, ó, trouxe os cachorros dele, as máquinas de pega. Marcos Vinícius tá colocando GPS nos cachorros. Ó, a rondinha. Lampião. Olha os companheiros, o melhor que tá tendo. A turma ficou esperando nós chegar, ó. Tá enrolado, né? Não, filho. Trouxe pra dar comer? Trouxe, ah, ixi. Então tá bom. Trouxe, mano. Igual da fixa passada pela arroz que ele fez. Ó, o cachorro. Hoje nós vamos trazer a garantia, né? Nós vamos mostrar, ó. Ela nunca veio caçar. Parou! Garantia? Vai pôr uma coleirinha nela, o Felipe me emprestou. Ó, nossa... oh, garantia. Meio assustado com a gente ainda, né? Nunca. Nunca com nós no mato. Eu aposto mais nessa cachorra. Não.
Olha o sultão, ó. Javalizeiro pampeano do Felipe, ó. Eu levo ele. Tamanho dos cachorros. Meu Deus. Isso aí, vamos destramelar os cachorros. Eles vão voar em cima desse carro, Felipe. Ihu! A cachorrada bruta! Bora, urso! Estão os rastros de uns porcos aqui, ó. Os cachorros já estão querendo dar umas trinhas. Vamos lá. Olha o trem querendo, vai ser bom. O Corel, você tá no rumo aí dos cachorros? Então beleza, então vai descendo. Raça tem muito. Os raças tudo descendo. Os cachorros já estão 500 metros para baixo. Vamos ver se levanta. O pau tá quebrando lá no brejo. O toque tá ficando bom, ó. Mas tem muito rastro que veio. Saiu lá do brejo. Atravessou aqui, ó, no asfalto, lá entrou pro outro lado ali. Ó, o trem teve lá embaixo, agora tá voltando. Bonito, deixa eu ver se dá pra filmar aqui o GPS. Vamos filmar o GPS. Rapaz, o pau tá quebrando. Já pegou muito mesmo pra cima. Uou. É. Uma esperinha de um companheiro aqui, ó. Alô, nós estragando a espera do homem. Menino, tá dando a volta grande. Pensa uns cachorros que tá agarrado, duro, firme na batida mesmo. Bambeia não. Olha pra vocês verem, vocês têm noção o tamanho da volta que a gente teve que dar. Teve que sair aqui no asfalto, passar nos guarda. E entrar de novo lá na frente, na terra. Essa cachorrada tá bruta mesmo, firme. Alguém aí na escuta, responde aí. Tá coando? Como é que tá? E agora, hein, moçada? Olha o tamanho. Isso aqui é o tal da buracada. Tá 1 quilômetro pra dentro aí no meio desse matão. É, nós não demos conta desse porco não, agora nós estamos fazendo mais difícil, tentando juntar cachorro, esparramos o cachorro para tudo que é lado, longe, não é fácil não. Aí é máquina, moçada, olha o tamanho do tratorzinho, olha quantas linhas que o trem leva de uma vez. Ai do céu, bruta. Vou falar pra vocês, o companheiro que tá tocando o trem ali, olha lá, é amigo nosso. É filho do dono. Ô, família boa, agarradora, boa de serviço. O povo tem preguiça não. É, moçada, bruto a força do agronegócio. Já que nós não achamos os cachorros, vamos ficar aqui, admirando o serviço dos outros.
Conseguimos juntar a cachorrada toda, tá querendo cair uma chuvinha. Vamos lá reunir os companheiros. Se nós passamos ali pra pegar um trem pra dar uma salgada na boca, pra dar ânimo pra continuar a caçada. Oh, o tanto que nós é uns companheiros bons também, nós vem na cidade buscar comida pra esses falhados. E não é qualquer comida não, comidinha bruta, mineira. Olha que coisa boa, companheirada tudo de barriga cheia, ninguém mais vai caçar. Vai sim. O urso desmaiado deixou o porco passar debaixo do nariz dele. Quando não mata um, ele não sossega. Comendo um torresmo, gente, ó. Tá bom, ursinho? Tá ótimo. Os cachorros já caçou bom até agora, né? Pelo menos divertiu, né? Que bom, mas agora nós vamos matar. Não vai dar pra ver, né? Tentar aproximar o tatuzinho. Ó. Tatu Tué, esse famoso Tatu Tué. Bora, que nós vamos achar uns porcos agora. Ó, o rastro de um porco. Um porco. 01 porco. Entrando dentro do pivô. Não tem rastro nenhum saindo. Então vamos lá, dar outra experimentada. Não vai mandar no pivô não, vai mandar no brejo. Ô urso, você vai atravessar o corpo pro lado de lá ou vai subir do lado de cá mesmo? Vou atravessar o corpo, já vai me adiantar. Então beleza, vou ficar do lado de cá. Ah, esqueci boné. Cansado, andando aqui no brejinho. Por enquanto, vestígio nenhum de porco. Tô indo de um lado do brejo, o urso do outro. Querendo ameaçar chover. Vamos ver se nós encontra. É. Já andamos bastante. Até agora nada, nem um rastinho. Olha o mundo querendo acabar, ó. Mas afinou, moçada. Tá amassando a chuva pesada demais, nós não achou? Juntar a cachorrada. Ai, de sabores, vem uma tempestadezinha meio braba. Vixe Maria. O vento tá tomando o telefone da minha mão. É, a chuva pôs nós pra correr. Esse caçadorzinho meio fraco. Tudo de açúcar. Tudo com medo de derreter. É, a chuva nos acompanhou na estrada inteira. Ui. É lá no Uberlândia, tá chovendo. Chegando em casa, graças a Deus. Ó, urri, tanto d'água que pegou, menino. Tá pulando pra fora da caixa. Ô, chuvinha boa, ó. Tinha plantado um Tifton aqui. Nem vai querendo brotar. E moçada, não matamos porco, mas graças a Deus estamos de volta em casa, cachorrada toda sadia, ninguém machucou, ninguém ficou perdido. Primeira vez o porquinho deu um show em nós, né? A cachorrada trabalhou muito, correu demais, foi bonito, não deu para filmar direito porque foi muito de longe, mas o cachorro andou muito, foi chique demais o toque. Agora, na segunda vez, não achamos porco mesmo, ainda veio a chuva, mas tá bom. Espero que vocês tenham gostado mesmo assim. Valeu? Obrigadão, um abraço. Esquece não, quem puder dar uma força, acessa o nosso site aí, lojadocaçador.com.
Adquira os nossos produtos para ajudar a gente a continuar fazendo esse trabalho. Abraço!